Fala aí, carioca. Fala, vim prestigiar. O meu Paulo postou que a última vez aqui na praça do trailer. Viemos aqui prestigiar o trailer dele. Comeu o hambúrguer dele. X-tudão. X-tudão. X-tuda não? Aí. Estamos na praça, irmão. Calma, Prestigiar o último dia aqui. Vai vender o trailer, food truck. Tá bom, faz parte. Aquele abraço.